Fala galera, esse é o Nerdice Narrativa e bora conferir uma lista com 7 filmes novos e imperdíveis no catálogo da Netflix. Número 1. Jaula. Paula e seu marido estão voltando de um jantar quando de repente encontram uma jovem vagando pela estrada. Duas semanas depois de ver que ninguém a está reivindicando de volta, os dois decidem deixá-la ficar em sua casa temporariamente e assim dar uma reviravolta em sua vida familiar no processo. Mas não será tão fácil, porque a menina vive obcecada com a fantasia de que um monstro vai sair e a punir se ela sair de um quadrado de giz pintado no chão. Após o forte vínculo criado entre as duas, Paula segue um caminho sombrio para tentar descobrir o passado enigmático da garota. Número 2. O Exército do Amanhã. Em um mundo pós-apocalíptico, a China presencia a queda de um meteorito infectado com uma planta mortal. Então, um grupo de homens da cidade atingida forma um esquadrão suicida para salvar a região de um colapso. No entanto, a situação se trata de uma ameaça alienígena vinda de criaturas poderosas que podem acabar com a humanidade, obrigando o soldado sobrevivente Tai Loi a enfrentar os seus piores medos. Número 3. Terra dos Sonhos. Depois que seu pai se perde no mar, a vida da jovem Nemo muda completamente ao ser enviada para morar com seu bem-intencionado, mas totalmente desajeitado, tio. Sua nova escola e rotina são desafiadoras, mas ela descobre um mapa secreto para o mundo dos sonhos de Slumberland, que a conecta a Flip, um fora da lei rude, mas adorável, que se torna seu parceiro e guia na aventura. Rapidamente, a dupla excêntrica encontra uma incrível jornada, atravessando sonhos e fugindo de pesadelos. E Nemo começa a ter esperanças de se reunir com seu pai mais uma vez. Número 4. Blonde. Após uma infância traumática, Norma Jean Mortensen se tornou atriz na Hollywood dos anos 1950 e início dos anos 1960. Ela se transformou em uma figura mundialmente famosa sob o nome artístico de Marilyn Monroe. Todavia, por trás dos holofotes da fama, a atriz vivia guerras pessoais, e suas aparições na tela contrastam fortemente com os problemas de amor, exploração, abuso de poder e dependência de drogas que ela enfrentava em sua vida privada. Blonde reimagina corajosamente a vida de um dos símbolos mais duradouros de Hollywood, de sua infância volátil como Norma Jean, até a sua ascensão ao estrelato. E aí, vocês estão gostando do conteúdo? Então confiram no card e no comentário fixado outro vídeo onde o Pablo traz uma lista comentada com 8 filmaços com reviravoltas de cair o queixo. Lembrando que este vídeo aqui é um vídeo de dicas rápidas. Para outras listas com mais filmes, detalhes, comentários e sugestões, confiram os nossos outros vídeos aqui do canal. Agora bora pro resto da lista. Número 5. Agente Oculto. Arrancado de uma penitenciária federal, o agente conhecido como Sierra 6 já foi um mercenário altamente qualificado e sancionado pela CIA. Mas agora, a situação virou e ele é o alvo, caçado em todo o mundo por Lloyd, um ex-membro da agência que não vai parar por nada até derrubá-lo. Número 6. Medieval. Aqui acompanhamos a história do ícone tcheco do século XV e senhor da guerra, Jan Žižka. O líder mercenário selou seu destino ao declarar guerra contra os exércitos da Ordem Teutônica e do Sacro Império Romano. O filme apresenta a jornada de Jan Žižka até obter êxito em derrotar os seus inimigos. E número 7. Passei por aqui. Toby é um jovem grafiteiro que não pinta sua arte em público para todos verem, mas nas casas particulares dos ricos e dos poderosos. Com seu amigo Jay, Toby invade casas caras e marca uma parede com a frase "Passei por aqui", para mostrar para aqueles que estão isolados da sociedade perceberem que também são vulneráveis. Depois que Jay rompe a dupla porque a gravidez de sua namorada o faz mudar suas prioridades, Toby decide fazer o próximo trabalho sozinho. Isso leva à casa de um ex-juiz chamado Hector Blake, um membro honrado de sua comunidade. Dentro do porão de Blake, Toby vê uma luz sob uma porta escondida e encontra algo secreto que colocará todos em sua vida em risco. Enquanto isso, sua mãe se preocupa com o desaparecimento do seu filho e vai atrás de seus amigos e o fim do mundo para encontrá-lo.
E aí, curtiram o conteúdo? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações dos nossos novos vídeos. Eu sou o Felipe, essas foram as dicas rápidas aqui do Nerdice Narrativa, e eu vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu!